As portas do Palácio das Artes em Belo Horizonte se abriram para o pop rock. Uma das revelações do cenário musical mineiro, a banda Lobos de Cala, fizeram uma apresentação para 200 convidados. Os convidados puderam apreciar músicas bem conhecidas e também um repertório inédito apresentado pela banda. A gente tocou aqui no final uma música própria com... Eu consegui julgar o refrão pra galera cantar e não teve uma pessoa que não cantou. Então eu acho que isso representa um pouco que a gente aos pouquinhos, passo a passo, tá conseguindo o nosso espaço. A banda surgiu em janeiro de 2010 em Belo Horizonte. Formada por Eduardo Ladeira na guitarra, Bernardo Silvino no contrabaixo e Léo Burti na bateria, rapidamente gravaram seu primeiro disco de maneira independente, trazendo em seu repertório 8 composições próprias. A plateia, afinada, cantou junto com a banda. A gente está seguindo o nosso caminho hoje, realmente eu estou sem palavras aqui, estou muito emocionado, foi... É realmente muito bacana esse show, só tenho a agradecer a vocês pela cobertura e principalmente ao público, todo mundo, realmente a gente está muito feliz.